Ok, você já deve ter visto a treta que tá rolando aí com o lançamento do curso do Nescauzinho. Quer dizer, todinho. Como game dev, alguém que também ensina, acho que é legal dar meu ponto de vista por aqui. Como muitos aqui sabem, alguns dias atrás o curso do Todinho foi lançado, custando quase R$300, ensinando a criar jogos com RPG Paper Make. Um cara aqui do YouTube chamado Shido acabou levantando um vídeo, metendo pau em algumas das coisas a respeito disso. Inclusive, algumas coisas acho que são bem válidas do que foi levantado por ele. Outras nem tanto, e é exatamente por isso que eu quero fazer o meu conteúdo e o meu ponto de vista sobre isso. Bom, sem demais delongas, eu sou o PJ, game dev, professor particular de jogos há quase 5 anos, então tenho certa propriedade para falar a respeito. Ainda assim, quero deixar claro que tudo que eu vou dizer aqui é uma opinião minha e não é uma verdade absoluta. São pontos que quero levantar para que vocês tirem suas próprias conclusões. Então espero que entendam que quero apenas trazer pontos de reflexão e não algo para ser atacando qualquer um dos dois lados. Primeiro ponto que eu quero desmitificar, já foi algo que também me confundi lá no início, é que o curso do Todinho não é sobre RPG Maker, e sim sobre RPG Paper Maker, que são engines totalmente diferentes. E apesar de um nome parecido, nem sequer são da mesma empresa. O primeiro RPG Maker, por exemplo, é de 1997, enquanto o Paper Maker só foi lançado oficialmente em 2019. Então tem quase 5 anos ali de mercado. E vou falar que mesmo trabalhando na área de games, nunca tinha ouvido falar nela. Mas quanto o RPG Maker só trabalha com 2D, por exemplo, o Paper Maker também trabalha com 3D. E faz umas coisinhas bem bonitinhas pelo que eu vi. Apesar de não parecer ter nenhum jogo muito grande lançado utilizando ela. Deixando isso claro, vamos agora para o principal fator que me pega aqui, que é o valor do curso. São fucking R$300 com desconto, no que seriam quase 500 sem nenhum desconto. E galera, é um valor bem alto para um curso de games, que na maioria fica ali na faixa entre 100 e 200. Caso fosse uma empresa de games, ou alguém com um portfólio extremamente absurdo, seria algo até a se pensar, mas vejam só. Apesar do Todinho colocar que ele tem mais de uma década de experiência, que eu saiba, ele não tem nenhum jogo comercialmente lançado. No próprio canal dele, ele mostrou alguns games que ele fez, e um deles foi um que ele fez na Unity, por exemplo, desistiu porque era complicado demais, mas acima de tudo por causa de algumas decisões ruins da empresa mesmo. Quanto a isso, está tudo bem, isso jamais vai definir o conhecimento dele por um todo ou de qualquer outra pessoa. Eu mesmo já participei de vários projetos, fiz muitos freelas e agora estou lançando um jogo meu, mas olha quantos anos para eu conseguir lançar alguma coisa realmente minha, o tempo é escasso. Já que trabalho muito com criação de assets também, nem sempre tenho coisas públicas, digamos assim. Afinal, muitas dessas coisas ficam mais por baixo dos panos e a gente acaba utilizando no desenvolvimento de outros jogos. Então não é algo necessariamente para o consumidor final. Então, mexo com jogos há X anos, não significa muito sem um contexto. Eu, por exemplo, no tempo que trabalho com Unity, já acumulei aproximadamente 6.500 horas mexendo nela. Tive mais de 50 alunos, mais de 60 freelas. Para você, isso pode não significar muito, mas tenho anotado praticamente todas as coisas que eu faço para poder ter um controle de fato. Ainda assim, eu falar isso para você não comprova nada. Mas se você pesquisar sobre mim no Superprof, por exemplo, ou na internet, você consegue ver algumas das coisas que eu fiz, a quantidade de alunos que eu tive e tudo mais. Cada projeto que eu já participei também eu tenho salvo no meu PC, então obviamente consigo mostrar aí, né, caso seja necessário. Se fosse considerar desde quando eu estou na área de desenvolvimento de games, por exemplo, eu teria mais de 15 anos na área. Afinal, eu comecei com 10 anos de idade a mexer com RPG Maker, Odd Server de Tibia, Pixel Art, Caramba 4, incluindo GDDs maravilhosos de uma criança que mal sabia escrever direito. Então, uma hora até trago aí pra vocês darem uma olhada, acho que vai ser bem interessante. Mas dá pra entender o problema aqui, certo? Incluindo, se você tem interesse em ver meus projetos, como eu crio jogos e mostrando meu conhecimento, vou deixar até alguns vídeos aqui no card acima pra você poder dar uma olhada, afinal tem uns conteúdos bem legais pra mostrar. Ah, e quero deixar claro que não estou comparando meu conhecimento com o do Todinho. Ah, galera, somos de áreas diferentes. Eu trabalho com game dev 8 a 12 horas por dia praticamente. E ele é youtuber, tá? Não, obviamente não tem nada de errado, não estou atacando isso aqui, às vezes parece algo ruim, tá? Mas, inclusive, o meu sonho, tá, é virar também aqui pra parte do youtuber. Mas o que eu quero deixar muito claro é que, obviamente, eu trabalho muito mais tempo em questão diária com isso, tá? Por quê? Porque literalmente o meu trabalho é isso que eu faço todos os dias. Então, a parte aqui que eu trago pra vocês no YouTube, digamos que não é um hobby, mas é o adicional. Já ele trabalha com o YouTube, então talvez ele não tenha tanto tempo praticando diariamente em jogos. Não sei dizer, não conheço ele pessoalmente, nem nada. Mas é algo, né, pra se levar em consideração. E o que ele faz aqui na plataforma, simplesmente instigando a vontade das pessoas por realizar seus sonhos, por exemplo, pode impactar muito mais vidas do que eu aqui, por exemplo. Além do mais, obviamente, tivemos trajetórias bem diferentes, então ele pode ter muito mais conhecimento em outras áreas que eu não manjo tanto, e vice-versa. Já quanto ao valor de R$300, o ponto que o próprio Todinho trouxe pra gente pra esclarecer esse preço é que ele pretende lançar Game Gems para quem fizer o curso dele, como essa primeira aí que vale praticamente R$10.000. É bastante grana, galera. Até eu fiquei com vontade
vontade de participar. Além disso, comentou também que todos os vídeos dele serão editados, diferente da grande maioria dos cursos da internet, então imagino que vai ficar mais na pegada do canal dele. E que muita gente, né, simplesmente, geralmente senta e grava horas de vídeo sem nenhuma edição. Então ele compara aí com os outros cursos que geralmente tem uma edição um pouco mais precária e tudo mais. O que... realmente, em parte, apesar de achar que ele generaliza um pouco demais, clamado, o professor dá bom dia, por exemplo, já não acho que é exatamente por aí, mas que sim, tá, ser mais direto ao ponto realmente pode ajudar nessa questão. Eu mesmo, por exemplo, não encurto muita enrolação, mas sei que também não é tudo isso, né, que vai destruir ali o curso. Geralmente, a falta de preparo de um professor, o conteúdo raso, essas coisas que vão fazer realmente ser um curso ruim, e não necessariamente ser um pouco mais enrolado por falar um bom dia, etc. Inclusive, acredito sim que cursos são muito úteis para muitas pessoas, afinal cada um tem seu jeito de aprender. E de fato, muitos cursos são muito enrolados, o que também detesto, tá? Mas tem muito conteúdo bom por aí, é mais uma questão de procurar e encontrar. Da mesma forma, já vi cursos da Udemy, por exemplo, de pessoas que não dominam absolutamente nada, a ponto de chegar a ser ridículo oferecer esse conteúdo como conteúdo pago no meio de cursos tão bons. Para ter ideia, eu já vi cursos de jogo de luta, por exemplo, que obviamente eu não vou falar de quem é, onde os códigos eram muito fracos, de verdade, com práticas bem ruins. Então, isso aí é uma coisa muito séria, galera, tá? Cuidado com os cursos que vocês compram por aí. Se vocês não tiverem certeza de quem tá ensinando, se a pessoa sabe o que tá dizendo, vocês vão aprender errado, e para corrigir isso depois é bem mais difícil do que começar direito. Você literalmente está estragando seu aprendizado. Então, tomem cuidado. Antes de comprarem qualquer coisa, façam uma pesquisa, vejam a respeito, vejam sobre o professor, o que ele faz, o que já fez na vida e se ele consegue comprovar o que ele tá vendendo para você. É muito fácil, por exemplo, eu chegar aqui para vocês e falar: ah, lancei mais de 10 jogos, ganho mais de 20 mil por mês e se você comprar o meu curso em uma semana, você vai sair criando qualquer jogo e vai sair milionário. Agora o ponto é, eu consigo provar isso que eu acabei de falar para vocês? Isso é real, não é? E aí? Se vocês não forem atrás de, pelo menos, ver sobre isso, dificilmente vocês vão conseguir saber disso, e facilmente vocês vão ser enganados por qualquer coisa que verem por aí. Novamente, galera, isso que eu estou falando é pra vida de vocês, não necessariamente tem a ver com todinho o curso dele, tá? Eu sequer estou falando se ele tá mentindo, manipulando, aumentando, fazendo qualquer coisa do gênero do que ele propôs. Mas como estamos falando de um curso, acredito que é um aprendizado bem válido para a vida de vocês. E novamente, pesquisem a respeito, se quiserem comprar, testem os dias gratuitos, veja o que o curso oferece, se ele oferece o que tá falando que faz e tudo mais. Se você gostou, continua. Não curtiu? Vai atrás da sua devolução grátis. Agora, um ponto que o Shido trouxe que eu não concordo plenamente é a questão de basta procurar no Google, no YouTube, que você aprende qualquer coisa. Tá, vamos lá. No caso de você conseguir, de fato, aprender qualquer coisa, sim. Tá, você consegue. Mas o ponto aqui não é esse. Cursos, ou até aula particular mesmo, não é simplesmente tacar conteúdo aleatório que você acha que precisa sair procurando por aí. São horas já planejadas para você ter uma base sólida. Até você conseguir achar isso na internet, achar uma coisa que preste, que se encaixe no que você quer, pode levar um bom tempo. A ideia desses tipos de conteúdos pagos, por exemplo, são, na maioria das vezes, trazer um conteúdo um pouco mais direto ao ponto para vocês, um pouco mais direcionado para você ter um aprendizado mais interessante. De fato, pesquisando acha qualquer coisa, mas pode demorar horas. O curso já traz pronto para vocês. Se você acha que seu tempo não vale nada, então beleza, manda bala, às vezes até compensa. Mas para mim, por exemplo, onde meu tempo livre é bem limitado, pode compensar muito em certos momentos. Eu mesmo, sendo professor particular, por exemplo, quando preciso aprender algum assunto de forma mais urgente e tô sem tempo para fazer aquela pesquisa mais avançada, eu vou atrás de profissionais que entendam do assunto e pago às vezes por uma consultoria, até porque é bem mais direto ao ponto de fato. Inclusive, galera, esse vídeo foram algumas horas aí pra gente fazer esse roteiro, algumas edições e tudo mais, então vai um tempinho bom pra gente conseguir fazer um vídeo legal pra vocês. Então, por favor, considere deixar aquele like e compartilhar aí. Cara, isso faz toda a diferença pra gente continuar esse trabalho por aqui. De qualquer forma, o problema geral que vejo hoje em dia é que geralmente cursos te dão uma base pra você fazer suas coisas, um pontapé inicial. E acredito que essa seja a proposta deles. E como já comentei, tenho praticamente 6.500 horas ali de Unity e estou longe de saber tudo sobre ela. Se você acredita mesmo que um curso de 10, 20, 30 horas vai fazer com que você saia sabendo fazer qualquer coisa, sinto muito te dizer, mas o problema não está no curso. A única forma de aprender a fazer algo é fazendo, galera. O curso vai dar a mão para você para dar os primeiros passos sem medo. É quase aprender a andar de bicicleta, tá?
ele vai te ajudar a ter mais confiança nesse mim. E quando você sentir que tá mais tranquilo, você simplesmente começa a andar sozinho. Mas geralmente precisamos desse empurrão inicial. Novamente, cada um é cada um. Tem gente que gosta, tem gente que precisa, tem gente que não precisa. Então não é errado pagar por um curso, por um professor, ou simplesmente se virar por conta própria. Você é quem decide isso, mas novamente, decida bem onde você vai investir o seu dinheiro. O ponto aqui é, se você tem interesse nesse curso ou qualquer outro, acima de tudo, analise. Veja se é para você e por quê. Além disso, pense no que você quer fazer. Criar jogos pessoais, de brincadeira, um protótipo, é totalmente diferente de você ganhar dinheiro com isso ou trabalhar em empresas, por exemplo. Você aprender o RPG Paper Maker vai te ajudar. Todo conhecimento é válido, todo, mas as chances de você conseguir achar uma empresa no mundo de jogos ali que utilize essa engine é mínima. Então não espere conseguir sair um emprego de forma fácil com isso aí, mas pode ser ótimo, por exemplo, para a questão de criar um hobby, ou se divertir e criar seus jogos ali de forma tranquila, ou até mesmo um pontapé inicial na área. Obviamente, você não aprender programação é algo que vai limitar você mais pra frente, mas só a parte de você ter uma lógica por trás facilita muito em muitas áreas. Para jogos indies feitos só por você, por exemplo, absolutamente qualquer engine pode valer. Porém, você ser mestre em Construct, por exemplo, que é outra engine que eu não vou entrar muito a fundo por aqui, não é tão popular para o mercado, então limita muito mais suas possibilidades do que aprender Unity, Unreal, Godot, por exemplo. Então, se você está disposto a dedicar seu tempo em algo, analise o quanto isso vale a pena e onde você quer chegar com isso. Se você quer saber a minha opinião sincera, pelo valor do curso, eu pessoalmente acredito que não compense tanto, mesmo com o que ele oferece, mesmo com a questão da Game Jam e tudo mais, tá? A questão de editor. Mas, se você quer pagar por gostar do criador de conteúdos, se você acha que isso pode agregar na sua vida e que esse dinheiro não faz diferença pra você, vá em frente, cara. O Todinho me parece uma pessoa incrível, muito legal de verdade. E, obviamente, eu mesmo amaria conhecer e ter a oportunidade de conversar com ele. Mas ainda assim, esse é o meu ponto de vista. Leve em consideração que eu nem sequer pude comprar o curso. Afinal, é um valor meio alto ali para desembolsar. Fora o tempo que seria para avaliar todas as aulas uma por uma. Realmente, o pessoal teria que curtir muito e comentar bastante aqui no vídeo para eu pensar a respeito. Portanto, essa é uma revisão superficial sobre essa treta toda que tenho certeza que você pode tirar um bom proveito disso tudo para te ajudar a decidir o que fazer com seu dinheiro daqui para frente. O último ponto que quero levantar é que o Shido comentou no final do vídeo dele, e infelizmente isso é real. Criar um jogo dá para fazer em um dia, agora um jogo comercial, o mais simples que seja, são meses. Para alguém que sabe o que está fazendo. O Everseeker, por exemplo, que é o jogo que eu estou lançando agora na Steam, levou cerca de 3 meses para ficar pronto. Obviamente, trabalhando algumas horas por dia, né? Não nem todo dia também. Mas qualquer projeto sério leva tempo. Jogos complexos levam anos. Não importa se você é um mestre do game dev ou não. E como ele mesmo comentou, geralmente você precisa de uma equipe. Pessoas que fazem tudo sozinho, como o caso Stardew Valley, por exemplo, obviamente inspiram a gente e servem sim como exemplo para muitos casos. Mas a grande maioria não vai conseguir isso de forma tão fácil. Meu sonho era chegar nesse patamar, mas infelizmente eu mesmo já caí na real que as coisas não são tão fáceis assim. Então não espere qualquer curso na vida de vocês que, após finalizar, você vai conseguir fazer um GTA da vida sozinho. Isso não acontece, tá? Não estou falando que ele propôs isso, mas para vocês entenderem aqui como funciona. De qualquer forma, agradeço muito a você que chegou até aqui, é menos de 10% das pessoas que veem o vídeo todo, então parabéns, você faz parte dessas pessoas raras e fantásticas. Por isso agradeço a você e espero nos vermos novamente em breve e até a próxima.